Senhoras e senhores senadores e senadoras, estamos realmente diante de um momento importante, senhor presidente. Um momento tão importante que muitos não compreendem a dimensão do que estão fazendo nesta casa. Estamos exatamente no momento intermediário de um processo que esse Congresso Nacional, iniciado na Câmara, aceitou de admissibilidade do processo de impedimento da Presidente da República. Como disse no início dessa sessão, não sou dilmista, nem petista, nem tucanista. Sou socialista, sou democrata. E é nessa condição que ocupo essa tribuna para reafirmar a defesa da democracia. E ouso citar Marx, que já ensinava que a história se repete, a primeira vez como tragédia e a segunda como farsa. Nada mais preciso para definir o atual momento da cena política brasileira. Vivemos hoje, senhor presidente, senhores senadores, uma grande farsa, em que as elites políticas, econômicas e midiáticas desse país montaram um cenário para usurpar o poder de quem recebeu o voto de 54.499.901 brasileiros e brasileiras. Para haver um golpe, não é preciso obrigatoriamente que existam tanques nas ruas, como alguns ingenuamente argumentam. Não haviam tanques nas ruas quando da instituição do parlamentarismo em 61. Um golpe do parlamento para impedir a posse de Jango. Aquelas ações nos levaram à tragédia do golpe de 64. Esse sim, com tanques nas ruas, prisões, tortura, assassinatos. Hoje, a farsa do impeachment sem crime de responsabilidade comprovado igualmente é um golpe, por mais que firam o ouvido de alguns, e nos oferece um futuro de incerteza e instabilidade política. Farsa esta, irremediavelmente maculada pelo pecado original de ter sido iniciada num evidente gesto de vendeta, para usar um termo típico da máfia siciliana, do ex-presidente da Câmara dos Deputados, Eduardo Cunha, este comprovadamente corrupto, que até hoje não foi caçado pelos seus pares, apesar da sanha anticorrupção que tomou conta daquela casa, pelo menos se propagava assim. Empolgou este senhor uma base de deputados conservadores e fundamentalistas, paralisou o país com suas pautas bombas e a promoção de uma política anacrônica e demagógica para impedir a continuidade do governo. O impeachment não é a panaceia milagrosa que vai resolver num passe de mágica os problemas políticos e econômicos do Brasil, como sustentam muitos dos seus defensores. Até porque tanto o presidente interino, como vários dos que hoje compõem o seu ministério, já faziam parte do governo da presidente Dilma e são da mesma forma responsáveis pela crise que vivemos. A atual crise econômica é grave, é profunda e não deveria ser razão de brincadeiras. Deveria ser enfrentada com a união de todos os brasileiros e um programa de ajuste fiscal que preservasse as conquistas e os direitos sociais obtidos nos últimos 12 anos, e não se jogando o ônus e o preço dessa crise nos trabalhadores, como querem os atuais ocupantes do poder. Como dissemos antes, desde o primeiro momento, o impeachment é a opção pelo confronto político mais radical,
que parece oferecer aos agentes econômicos a porta de saída da crise, mas, na verdade, oferece um atalho frágil, perigoso e de enorme imprevisibilidade. Machado de Assis, o grande romancista brasileiro, em sua crônica Ao Acaso, dizia em 1864: é uma santa coisa a democracia. Não a democracia que faz viver os espertos, a democracia do papel e da palavra, mas a democracia praticada honestamente, regularmente, sinceramente. Quando ela deixa de ser sentimento para ser simplesmente forma, quando deixa de ser ideia para ser simplesmente feitio, nunca será democracia, será espertocracia, que é sempre o governo de todos os feitios e de todas as formas. Tem razão Machado de Assis. O que vivemos hoje é um golpe da espertocracia política brasileira na democracia e no respeito à soberania popular. Tenta-se emprestar legitimidade a um processo ilegítimo. Respeito rigoroso aos prazos, fala-se aqui no plenário. Às formalidades processuais, aos ritos e à presença honrosa e honrada do excelentíssimo presidente do Supremo Tribunal Federal na condução dessa sessão. Como se todos os elementos formais fossem suficientes para esconder o verdadeiro espírito que anima e compromete toda a ilegitimidade nas intenções do que aqui está se cometendo. Dizer que o governo interino é antídoto contra o aparelhamento do Estado, como foi dito aqui, desta tribuna, hoje à tarde, é patético, por tentar desconhecer que o governo interino transformou o Palácio do Planalto num balcão de negócios, liberando cargos, emendas parlamentares, obras, apoio de deputados, senadores, para garantir o impeachment. Num país cujo sistema político revela-se absolutamente comprometido em toda a sua representação, em crise terminal por sucessivos escândalos que desnudam para a opinião pública nacional que o nosso sistema eleitoral e de governança exige uma profunda reforma política, assistimos as declarações de uma pretensa devoção ao rigor das contas públicas, absolutamente incompatível com a prática pretérita e presente daquele que as proferem. Em todo esse processo, em nenhum momento ficou juridicamente provado que a presidente Dilma Rousseff cometeu crime de responsabilidade para justificar constitucionalmente o seu impedimento. Nem pela auditoria do Senado Federal, nem pelo Ministério Público Federal. Mas isso, como já foi dito aqui e repetido, pouco importa. Vale, como disseram aqui inúmeras vezes, o conjunto da obra. E o conjunto da obra vai desde razões econômicas, as mais importantes possíveis, às razões que nós acabamos de ouvir aqui desta tribuna do plenário, do orador que me antecedeu. É o conjunto da obra. Essa farsa que ilegitimamente deu poder à pior parte do governo da presidente Dilma, com vários dos seus integrantes envolvidos em denúncias e citados em delações da Operação Lava Jato, a começar pelo próprio vice-presidente e presidente interino, que está jogando o país num retrocesso político, inaugurando um período de obscurantismo e ameaçando direitos sociais. A cada ato desse governo interino, vislumbra-se seu caráter reacionário. Fim da CLT com a prevalência do acordado sobre o legislado, precarização das relações de trabalho, reforma da presidência, fim do SUS e do piso salarial dos professores, programas como Escola Sem Partido e que se promete nos remeter aos tempos sombrios da Guerra Fria, uma verdadeira contra-reforma da Constituição Cidadã de 88. A saída para a crise exige a ampla participação popular. E só se dará nos marcos efetivamente democráticos. Por isso, defendemos a realização de um plebiscito.
não farei. Da qual... Senadora, a senhora tem meio minuto para terminar. E o meu compromisso com a democracia me obriga a me pronunciar contra a pronúncia da presidente Dilma Rousseff e o relatório do senador Anastasia, e a favor da democracia contra a ilegitimidade e a farsa desse processo de impeachment no Brasil. Muito obrigado. Agradeço a Vossa Excelência. Convido agora o senador Valdemir Mocca para fazer uso da palavra. Senhor Presidente,